quer fazer isso aqui esta noite? Você tem que crer num Deus que está nos ouvindo aqui esta noite. Num Deus que quer resolver o problema da tua saúde, da tua família, da tua empresa, do teu emprego. Porque Ele é Deus que pode. Pastor, vem aqui. Vamos estender as mãos sobre o povo aqui. Pastor, glória a Deus. Vamos estender a mão sobre este povo. E você vai crer agora. Senhor, Senhor, nós estamos aqui esta noite, nesta segunda congresso das mulheres desta igreja. O tema, Senhor, desse encontro é para descer na casa do oleiro. A casa do oleiro está aqui esta noite. Eu tenho certeza da tua presença aqui esta noite. Eu tenho certeza que tu está aqui conosco aqui esta noite. E por estar aqui nesta casa esta noite, eu estendo as minhas mãos sobre a igreja, sobre estas mulheres, sobre estes homens, sobre estes jovens, te pedindo, Senhor, a restituição daquilo que o diabo levou embora, da riqueza, da casa, do dinheiro perdido, do dinheiro emprestado, sem retribuição. Mas nesta noite, Senhor, eu te peço, restitui aquilo que financeiramente a tua serva, o teu servo perdeu. Senhor, te peço em segundo lugar, para as famílias que aqui estão, para aquela mulher que saiu de casa, para aquele homem que saiu de casa, para aqueles filhos que saíram de casa, ou estão nas drogas, ou estão com problema, a família é tua. Senhor, o teu nome está nesta família. Recupera a família, recupera a família, recupera a família. Faz um milagre, faz um milagre, faz um milagre na família de cada um dos teus filhos. Senhor, eu te peço agora, meu Deus, pela saúde. Aqui estão pessoas doentes, com problemas no ouvido, na garganta, no estômago, no pulmão, no sangue, nos ossos, nos nervos, nas infecções interiores. Mas nesse instante, na autoridade do teu nome, na autoridade do teu nome, é no teu nome, é no teu nome, é no nome de Jesus, enfermidade, deixa, deixa esses corpos agora, enfermidade, deixa, vai saindo desses corpos, faz um milagre na vida de cada um dos teus filhos, para que o teu nome, para que o teu nome, para que o teu nome seja glorificado. Senhor, é no teu nome que eu ordeno a cura agora, a cura do meu irmão, a cura da minha irmã, é no nome de Jesus, sai, toda enfermidade, que o teu nome seja glorificado. Senhor, eu te agradeço, Senhor, te agradeço, Senhor, porque eu sei que o Senhor esta noite está atentando para a nossa oração, para o nosso pedido, e está dando soluções em cada vida, em cada coração, para que o teu nome seja glorificado. É em nome de Jesus. É em nome de Jesus. Quantos podem dizer amém? Amém! Diga comigo. Atende, Senhor, o meu pedido. E a minha oração. E cumpra em mim o meu desejo. Aplauda ao Senhor.